Ó, pessoal, mais uma fogueirinha aqui, né? Fogueirinha, Mo, a irmã dela, entendeu? Mo de novo, Zazá, Rogério, Vou precisar você, viu? aqui, Neuza comendo milho. Tem que ser no WhatsApp, assim onde Olha você que não. beleza. Quem quer? Fala no WhatsApp então. Aí, ó, a esposa do meu amigo aqui, beleza. Estamos assando milho aqui na brasa, aqui, ó. Entendeu? Entendeu? Aquele milho na brasa aqui. Entendeu? Estamos aqui, ó. É nós aqui, viu? Família. Boa, boa, boa. Mostra aí, vai. Esse milho aqui foi pego agora. Tirado agora há pouco da palha. Entendeu? Rogério aqui, ó. Nosso futuro vereador aí. Entendeu? É. No futuro ele vai estar aí, ó. Cara que ajuda todo mundo aqui. Em Riacho Fechado. Cara que dá a mão para todo mundo aqui, viu? Ajuda todo mundo. Tem um coração de igual eu nunca vi. Mas é isso, estamos aqui curtindo aqui, ó.